A Unipar investe no Museu Catavento e apresenta ao público uma das atrações mais interativas do local. Estamos falando do novo laboratório de química reinaugurado no dia 28 de outubro. A parceria com o Museu Catavento mostra o quanto a Unipar se preocupa e investe em projetos que possam impactar positivamente na vida das pessoas. Ah, é muito importante essa experiência que nós estamos tendo aqui no Museu Catavento. A gente já vinha colaborando com uma outra área aqui dentro, voltada mais para a história da água, no tratamento da água. E aqui a gente pode ter uma experiência um pouco mais lúdica, principalmente com os alunos que vêm aqui. A gente promove muitas visitas das escolas da Baixada Santista, da região de Santo André também, para que venham conhecer, ver a química acontecendo, que é muito importante, né? Então participam aqui de algumas experiências, muitas delas com alguns produtos, por exemplo, hidrogênio, soda cáustica, que são produtos muito comuns, né? Nós fabricamos esses produtos e eles podem ver aqui então alguma coisa diferente acontecendo, né? Fazendo reações químicas acontecendo, formas de energia diferentes. Então isso faz com que a gente consiga também ajudar a despertar essa vontade pelo aprendizado da química para esse pessoal, essas crianças que vêm aqui conhecer esse laboratório. Isso para a gente é um motivo de muito orgulho. Com um layout totalmente diferente e um ambiente mais moderno, o novo espaço possibilita que os visitantes possam realizar experimentos supervisionados por educadores do local. Entre os experimentos, destacam-se os testes de chama, onde diferentes substâncias são queimadas para revelar cores específicas associadas a elementos químicos, como o verde do cobre, além de outras reações com luminol, e a formação de bolhas de hidrogênio em reações com metais e ácidos, exemplificando de maneira prática a liberação de gases inflamáveis. Essa parceria entre o Unipar e o Museu Catavento é muito importante, porque ela promove a cultura, promove a educação, promove a ciência, promove a tecnologia e promove a química, né? E é assim que eu digo que a Unipar faz a química acontecer, promovendo esse aspecto social com estudantes e o Museu Catavento. Para a Unipar, patrocinadora do Laboratório Químico, um dos objetivos é incentivar a curiosidade e desmistificar a ciência para ampliar a formação cultural e científica das novas gerações. Essa parceria com a Unipar é muito importante. O laboratório aqui de química está fantástico. A gente aqui no Catavento recebe muitos jovens, crianças, também adultos. A nossa missão é inspirar esses visitantes, esses jovens principalmente, para que continuem os seus estudos, que agreguem conhecimento e que aqui aprendam se divertindo. Então essa parceria é muito, muito relevante e a gente está muito satisfeito. A gente gostaria que vocês todos venham nos visitar. O Museu Catavento recebe entre 700 e 800 mil visitantes por ano. A gente quer que vocês venham e aprendam aqui se divertindo. Não percam!